Nossa querida cliente pediu um descontinho na escova. Então nos aproveitamos e fizemos uma promoção para este vídeo. Clicando no link dos comentários vocês garantem 36% de desconto. Hora dos animaizinhos trocarem de pelo. Então se previna e adquira com a melhor qualidade possível, facilitando a limpeza da escova e de seu bichano. Pontas emborrachadas para massagear e botão para retirar o pelo da escova. Não é o máximo? Adquira e nos siga. Conte-nos sua experiência com estas escovas. Fique ligado para mais promoções. Clique em Saiba Mais ou VA para os comentários.